Salve galera, aqui quem fala é o Wellington. E aqui é o Joel. Hoje a gente vai reagir a um vídeo aí do Enigma, né? Isso aí. Saiu aí, normalmente todos os sábados sai o Enigma. O rap de hoje que saiu foi o rap do Green Joe Bleach, espada número 6. Enigma 61, agora sim. Lembrando, galera, se você não é inscrito, se inscreve aí no canal pra ajudar, que eu tô isso ligado. Aí, eu tô ligado que já é a terceira, quarta vez que tu tá vindo aqui não tá e não se inscreve no canal. Que é safado, hein? Fica esperto, mano, que eu vou botar um amigo meu careca aí que tá nos comentários direto aí comentando pra pegar vocês. Ele vai por trás de tu, quer dizer. Fica ligado, não. Ai, se inscreve aí no canal, galera. Quase 90% das visualizações é de inscrito, então. Salve, careca, isso é demais, mano. Play. Enigma. What the fuck? Que foi, minha gente? Bugou. Tá. Pera aí, deixa eu ver um negócio. Yo. Problemas. Tá aqui. Correu um probleminha aqui, pessoal. Vamos ver o que que é. Vai demorar um pouco. Vai conversando aí, galera. Vai distraindo a galera. Vai distraindo aí. O povo aí. Pô, enquanto eu arrumo aqui. Hoje eu não tenho nenhuma piada. Pá, cara, o comediante, o cara. Oh, pois é. Além de ser o Luffy brasileiro. Deixa eu ver. E agora vai? Espero que sim, né? Vamos ver, galera. Play. Aí sim. Tirado, o bagulho tava ligado, ele tava conectado em outro fone, cara. Fone Bluetooth. Olha a voz. Legal. A pantera do mundo vazio. Melhor que não fique no caminho. Senão você vai virar minha cara. Coração aqui me frente aqui. Agora saiba que o seu nível meu não se compara. Você sai de tudo, mas eu me divirto te dando centenas de socos na cara. Você é tão fraca, além de ficar rápido, que sua banca pode te tornar. Mesmo que você use o seu Getsuga, não resistiria ao meu despertar. Agir com sentimento, só demonstrar seu rancor. Eu obterei o posto de novo que me negou. Antes, igual antes, vai perder. Use tudo que você tem. Se não quiser morrer, então eu digo: vai. Use sua banca, a sua força cai. No final do mundo, não posso acreditar. Acho que ia ganhar. Com sua máscara, eu sou um segundo. Você não consegue mais a usar. Então eu tiro essa sua esperança. Garanto que não sobreviverá ao meu zero de curta distância. Não importa quem você seja, eu vencerei no fim. Não acredito que achou que me matou assim. É prepotência de você. Adeus, ex-número 6. Piedosa nesse mundo não se ajusta. Não se iluda achando que eu vim por sua ajuda. Rascando meus oponentes nesse caminho eu traço. Eu só queria pagar a dívida pelo meu braço. O que eu não toque na minha presa. Curie pra que a batalha aconteça. Tudo pra que no final lutemos de igual pra igual. A minha forma ressoa, o medo e insufeição. Meu instinto revivido pela minha ressurreição. Pela pressão sonora sinto impacto. Os caras são corpo não sai intacto. Assim que eu despertei, seu corpo é o meu dia.
sobreviver ao meu ser. Por isso que eu terei minha revancha, que eu não te darei chance. Vou acabar com isso de uma vez. Meu nome é Cristiano, é número 3. Quem? Enigma. Eu tô de volta. Eu sou como uma fera, instinto de uma bandeira. Dá um mix. Cara, eu não canso, né? Eu não canso de pedir. Eu queria ver o Enigma com uma pegada mais new metal. New metal, que já lembra, tá, com a guitarrinha e tal, porque a voz dele combina muito, cara. Combina muito, tipo, né? Tipo numa pegada que nem Refém da Escuridão do VGBs, que é uma versão de Indend do Link Park. Cairia muito bem na voz dele, cara. Muito legal. Esse drivezinho ali natural dele. Canta demais, né? O cara canta muito, cara. Demais. O flowzinho ali no meio ali da música, muito bom, cara. Beat, muito mix bom e master, mesmo. Como sempre, o bicho é brabo, edição. Muito bom. Ele faz tudo, cara. O cara é foda. Mano, cara é o personagem, cara, eu gosto bastante do Bleach. Eu não conheço, cara. Não conhece o personagem de Bleach, sexto espada aí. E, cara, é um personagem, eu acho muito da hora o visual dele. Uhum. É, cabelo tipo, azul. O anzol dele é tipo de elfo, sei lá, se transforma em pantera. O buraco lá, rolo dele aqui no abdômen aqui. Bacana, pô. Interessante, né? É um personagem muito bom. Que luta. Tem duas lutas, se eu não me engano, contra o Ichigo, que é o protagonista. Faz tempo que eu assisti, mas é um anime muito bom. E, cara, o Enigma tá de parabéns, manda muito, como parabéns, sempre. Parabéns, cara. Muito bom mesmo, cara. Demais. Uma qualidade muito boa. Lembrando, galera, que daqui a pouco, aí, umas 8 horas, 8 e pouco, vai sair a reação do novo som do 7 minutos. 7 minutos. Provavelmente, talvez, não tenho certeza, o YouTube não vai mandar notificação. Que eu então já estamos avisando agora aí. Isso aí. Sempre vem aqui no canal. Ó, mais uma vez se inscreva. É isso aí, vagabundo. Tchau, tchau.